RFI. Começou como um movimento nas redes sociais, mas um ano depois, um coletivo de ativistas na Guiné-Bissau oficializou o movimento Mulher Não É Tambor. Adama Baldé, ativista guineense, disse em entrevista à RFI que a violência ainda é normalizada no país, mas há cada vez mais mulheres a denunciarem situações violentas. É uma iniciativa que veio depois de uma campanha que nós lançamos nas redes sociais com o propósito de denunciar as violências que têm acontecido contra as meninas e as mulheres na Guiné-Bissau e que nós reconhecemos que, de certa forma, é silenciada nesta sociedade pelos vários condicionantes como culturais, económicos, religiosos. Então decidimos criar esse movimento no sentido de poder contribuir na diminuição das práticas de violência perpetuadas contra meninas e mulheres, que de certa forma estão normalizadas. Como é que está neste momento a questão da violência doméstica na Guiné-Bissau? Podemos dizer que de certa forma tem algum progresso devido à nossa intervenção ativa. Progresso no sentido de que hoje as pessoas têm a coragem de denunciar as práticas, porque nós sabemos não é que a sociedade não sabia que existiam sim as violências. Claro que todos nós estamos conscientes disso. Mas a forma como é normalizado e a forma como é silenciado e a forma que as meninas e as mulheres e a sociedade no seu todo não admite para que essas violências sejam denunciadas ao público é que o tornava cada vez mais catastrófica na vida das meninas. Porque imagine fazendo alguém acreditar que violência é algo normal, que alguém se bate é porque gosta. E reforçada com vários mitos, como por exemplo aquela que é usada em crioulo, sofredor, tapa de fidalgo. Mas nós podemos dizer que estamos num bom caminho, porque até alguns dias estivemos com os agentes judiciais dizendo-nos que acham que as violências estão sendo denunciadas cada vez mais, violências contra as mulheres. De certa forma, a sociedade está atenta às nossas ações. Através desta campanha, vocês têm recebido também denúncias, ou seja, sentem que as mulheres sentem mais força também para denunciar? Sim, sim. Sim, as mulheres sentem-se mais força para denunciar, mais vontade de denunciar, porque já há movimento que as ensina que a violência não é algo normal, contrariamente do que têm aprendido durante esse tempo todo. Então, inclusive, nós temos muitas mulheres que já são vítimas de violência, mas que agora são membros efetivos do movimento. A nível do governo, o que é que vocês pedem? Nós esperamos que haja as leis específicas que protegem e defendem as mulheres, porque muitas vezes o que nós, por mais que nós podemos estar a dizer que não falta as leis, não sei o quê, é verdade que não falta as leis que suportem juridicamente a nossa proteção, mas tem uma vagatura enorme em termos de lei. Eu acho que vários problemas que tem o país precisa de leis específicas. Por exemplo, sabemos que há a lei específica para a violência doméstica, há a lei específica da mutilação genital feminina, mas falta a lei específica de casamento infantil, que ainda é uma realidade na Guiné-Bissau. Falta a lei específica de assédio sexual, que é uma realidade na Guiné-Bissau. Falta a lei específica de violência cibernética, que também tem acontecido na Guiné-Bissau, assim como com os guineenses que estão na diáspora. Falta a lei de proteção das crianças em relação à exploração sexual. Significa que ainda, em termos de género, o Estado da Guiné-Bissau falta muito criar mecanismos que permita, de uma forma muito mais consistente, de uma forma muito mais exequível, que possamos pegar, para não estarmos naqueles artigos vagos que dizem vocês estão só proteção, mas nós que trabalhamos na área acabamos por saber que de alguma forma dá falta. E também, de certa forma, se calhar pegando as reformas dos documentos internacionais revidos pelo Estado da Guiné-Bissau, por exemplo, a Convenção dos Direitos das Crianças, alinhando-a com o Código Penal que nós temos na Guiné-Bissau, que de certa forma é contraditório com essa missão de proteção da criança. O vosso movimento tem um nome bastante forte, Mulher Não É Tambor. É preciso utilizar este tipo de palavras fortes também para ter alguma ressonância atualmente na sociedade? Sim, nós achamos que o nome não é forte, mas o nome é reflexivo. O nome nos convida a se calhar de uma forma muito mais afrontal, a nos pensarmos, a nos refletirmos sobre a nossa realidade,
a nos convidar enquanto homens e mulheres, colocando no lugar de outras mulheres que têm passado pela essa prática de violência todos os dias. Dizendo mulher não é tambor é uma forma de representar como as mulheres são batidas pelos seus maridos todos os dias, seus namorados todos os dias. De certa forma, até os seus pais, em função da sua liberdade, até os seus irmãos, porque são mulheres, porque são proibidas de uma certa liberdade na condição de serem mulheres. Então, nós achamos que, de certa forma, é uma forma de convidar essas personalidades que fazem mal a mulheres no país para se refletirem, para se saberem que essa pessoa também é humana, merece uma certa dignidade. Então não é tambor, não é um instrumento, não é objeto para a pessoa bater a qualquer momento. Era Adama Baldé, ativista guineense e fundadora do movimento Mulher Não É Tambor. É o ponto final da nossa emissão.